tudo bem? Estão prontos para mais uma história que eu trouxe para vocês hoje? O nome da história de hoje se chama Bibo no Mercado. Vamos ouvir essa história? Bibo vai ao mercado. Olha lá o mercado. Bibo fica dentro do carrinho, pois ele é muito pequeno. Bibo encontra alguns amigos pelo caminho. Olá! Oi! Bibo gosta da Dona Rosália, que trabalha na padaria. Que cheirinho gostoso de pão! Oi, Bibo! E também gosta muito do Romeu, que cuida das frutas. Olha só! Como a melancia é grande! Você pode ajudar Biba a encontrar as bananas? Elas são amarelas. Será que vocês aí sabem qual dessas frutas é a banana? Tem também maçã, mamão, pera e laranja. De qual dessas frutas você aí mais gosta, hein? Xiii! Bibo mexeu na garrafa e ela quebrou. Que sujeira! Bibo está muito triste. Ainda bem que o Romeu correu para ajudar. Obrigada, Romeu! Bibo não gosta muito de passar no corredor gelado. Ai, que frio! Hora de tirar tudo do carrinho e ir para casa. Puxa, o Bibo dormiu. Ele devia estar muito cansado. Olha aqui, o Bibo pegou no sono. Tchau, Bibo! Tchau, tchau! Tchau pro Bibo e tchau para vocês, criançada. Um beijão e até a próxima história.